Mano, eu tô com 300 dólares aqui no CSGO.net e hoje é dia de abertura de caixas aqui no site. Chegaram as novas caixas aqui no CSGO.net, cara. Tem caixa de 7 centavos aqui no site. Mano, pelo que eu sei, mano, é a caixa mais barata do CSGO.net e essa caixa é excelente. E eu recomendo demais vocês abrirem. Todas essas caixas semanais estão ótimas, rapaziada. Mano, vou abrir caixinhas aleatoriamente. Pelo que eu vi aqui, cara, mas CSGO.gg saiu do site. Devem repor ela novamente daqui a alguns dias, ou até mesmo daqui a algumas horas, velho. E eles adicionaram a caixa do Maneirinho e essa caixinha aqui de um dólar aqui no site, velho. Interessante isso daqui, velho. Então vamos que vamos, rapaziada. Vou abrir muitas e muitas caixinhas aqui no site. Também quero fazer uns upgradezinhos, que hoje quero dar uma arriscada no aprimoramento. Salve, rapaziada, aqui o Ninja dessa vez, galera. Estou aqui no CSGO.net com 300 dólares aqui no site. E vamos aqui, vamos, meu parceiro. Vamos ver o que tem de bom aqui no aprimoramento de caro. Mano, a Gangnir saiu daqui do site, velho. Será que alguém conseguiu pegar essa Gangnir, velho? Mano, tem a WP Dragon Lore de 4.500 dólares. Mais ou menos aí uns 22, 23 mil reais. Mano, 4.600 dólares dá 25 mil reais. Meu Deus do céu, velho. O dólar tá alto. Mano, tem luvinha. Mano, o aprimoramento tá interessante. Eu quero dar uma escada hoje no aprimoramento. Mas antes, vamos abrir algumas caixinhas. E se você quer depositar aqui no site, entra aqui no CSGO.net. Depois clica aqui no verdinho. E aí, em código promocional, você digita Ninja, que vai te dar 35% de saldo a mais aqui no site, totalmente de graça. E é só você clicar em adicionar fundos, que vai abrir essa aba aqui. E aí você tem as opções de depositar por cartão de crédito, pelas suas skins e também por boleto. E tem diversos outros métodos, fechou, rapaziada? Mano, o código Ninja, ele é meu novo código aqui no site. Ele é de uso único, só tem ele e ele é ilimitado. Você pode usar ele quantas vezes você quiser, fechou? Ah, Ninja, eu quero depositar 10 vezes utilizando o código Ninja. Eu posso? Pode sim, cara, quantas e quantas vezes você quiser, até 1 milhão de vezes, fechou? Então, por exemplo, se tu for depositar 10 dólares agora e daqui a 2 horas querer depositar mais 5 dólares, tu pode? Claro que você pode, fechou, velho? Você pode depositar até 1 milhão de vezes se você quiser. E se você utilizar o código Ninja, preenche o formulário que tá aqui na descrição, que os 300 primeiros formulários vão receber um brindezinho de 5 a 15 reais. E todo mundo que preencheu o formulário automaticamente participa de um sorteio de uma WP Headline de 100 reais, fechou? Então vamos que vamos, temos 300 dólares aqui no site. Qual a primeira caixa que eu vou começar abrindo? Eu vou começar abrindo, velho, 3 Class Fieldzinhas, vai em torno aí dos 13 dólares. Vamos abrir 3, mano. Vai sobrar praticamente 300 dólares exatos ali pra gente. No One's Elite Piece, mano. Mano, eu vi uma Glock Warlington, ela pode pagar, pode vir. Tomara que venha uns 15 dólares. Deu 6, boa. Deu 13,43, que esse 3,65 foi muito irregular. Vou fazer no aprimoramento. Eu quero pegar uma skin de 30 dólares aqui no aprimoramento, velho. Uma casa imóvel? Vamos fazer pra uma casa imóvel. Vou colocar meu saldo todo aqui, mano, com 20 dólares. Eu quero ir pra 27 dólares, vou ter 68% de chance desse aprimoramento aqui dar bom. Obviamente pode ser que não dê bom. Deu bom esse aprimoramento, beleza. Ficou no verdinho, excelente, cara. Cara, de 20 fomos pra 27, mano, eu gosto muito do aprimoramento aqui no site, eu acho muito bom, é obviamente, né, façam aprimoramentos acima de 60, 65%, mano, tem uma DAP, mano, SM41S aqui, Player 2, é linda, hein, mano, mas tem uma AWP Headline de 43 dólares, velho, pode ser que ela venha com adesivo raro, velho, eu vou botar aqui, mas eu quero fazer um aprimoramento um pouquinho mais arriscado, 60% exato aqui no site, velho, vamos ver o que vem pra gente, boa, deu bom isso daqui, conseguimos ir de 28 pra 43 dólares, tamo tendo um profit muito bom aqui no upgrade. Agora eu quero ir pra uma skin um pouco mais arriscada, quero uma skin de 60 dólares, velho, tem a K47 Case Hardened aqui, hein. Vou botar essa K15 Harnet aqui, eu quero 68% de chance de ganhar essa K com 39 dólares e deu bom. Beleza, eu quero abrir mais caixinha, velho, eu quero abrir mais caixinha. Vou fazer o último aprimoramento aqui de 60 dólares, eu vou tentar conseguir, mano, uma USPIC Confirmed. Mas eu vou setar apenas 5 dólares do meu... Não, 5 dólares não, eu quero ter 10%, mano, 10%, 5 dólares e pra 49, mano, isso daqui der bom. Não, não deu bom, ficou no vermelho, beleza. Tá de boa. 207 dólares aqui no site, velho. O que que eu vou abrir, mano? Eu vou abrir uma caixinha cara. Vou abrir uma Hyper Knife. Essa caixa aqui custa 63 dólares, só que eu vou abrir
3, mano. Eu vou arriscar na Hyperknife $189. Se não der lucro, partiu aprimoramento. Se der lucro, vou guardar na minha inventária que eu quero garantir o lucro, fechou? O lance aqui é vir faca, velho. Acabou que não só vi uma faca, beleza? Pelo menos vi uma faca, as outras skins não sei se vão pagar. $243, eu gastei $189, estamos num lucro absurdo aqui no site, velho. Excelente, valeu muito a pena arriscar na Hyperknife, mano. Eu vou ser particularmente pra vocês, velho. Eu fiquei em choque, mano, porque tipo assim, mano, a Hyperknife, se vir em skin, geralmente não pago, mas pelo menos a Onitaid e a Bowie pagaram bastante. Vou botar aqui $40, eu quero $18 pra $40. Mano, é um aprimoramento arriscado e 43% é muito arriscado. O lance vai fazer acima de 60%, como eu falei pra vocês. É, não deu bom. Se eu fizesse de 50%, provavelmente teria bom. Pirante, olha onde parou a setinha, tá ligado? E, mano, no meu inventário eu botei simplesmente a rapaziada... $380, o que que eu vou fazer? Vou solicitar essa Case Hardened aqui pra dar uma olhada no estado de azul. E vou solicitar essa WP Headline aqui pra ver se fica algum adesivo raro, velho. Beleza, rapaziada? Então vamos esperar a tradezinha chegar lá na Mishin. E quando chegar eu volto e mostro pra vocês, fechou? Já que eu não vou solicitar essa Bowie, eu quero tentar ir de $117. Não, na verdade... É, eu quero ir de $117. Eu quero ir tentar pegar uma skin de 200, velho. Uma skinzinha de 200, temos o que de maneiro, velho. Temos uma falsa Marble Fade. Vamos ter 59% de chance disso aqui dar bom. Eu acredito que não vai dar ruim, não, cara. Não, não deu ruim. Caraca, gelei agora. Pensei que ia parar, velho. De 117 pra 179, tranquilo, mano. Vou deixar isso daqui. Tamo com quanto aqui no inventário já? Tô com 347, mais a Alper Headline, mais a Case Hardened. Eu sei, isso aqui vai dar mais ou menos uns $100 aqui. Tamo com $450 mais ou menos aqui no site. Excelente, vamos dar uma olhada nas trades. Ó, mano, chegou alguma trade aqui, velho. Vamos ver do que é, rapaziada. Chegou a Case Hardened, ela veio veterana de guerra. Mano, será que ela vai vir maneira? Eita, pô, maneiro, velho. É, velho, isso aqui não tá muito legal não, rapaziada. Float 0,50, até que o float tá muito bom. Mas você vem particular, tipo, não tá muito da hora não, velho. Ela tá bonita só desse lado aqui, que tem mais um pouco de azul. Mas não irei aceitar essa trade aqui não, rapaziada. Se liga só, não é Blue Jean, nem sem Blue Jean, não chega nem perto. Bom, rapaziada, a tradezinha da Alp Headline não chegou, velho. Então tá tranquilo, velho, não vou aceitar nada nesse vídeo pra no próximo vídeo solicitar alguma coisa muito maneira. E, mano, aquele upgrade da Bowie pra Falchion foi arriscado. Fui arriscado porque eu já tava no lucro, tá ligado? Poderia não vir, velho. Mesmo sendo 68% de chance, poderia realmente não vir, mano. E bom, rapaziada, pra quem tá perguntando do sorteio das skins do Ninja 19 e do Ninja 20, elas estão aqui, velho. Acabaram de liberar. E sem querer eu equipei a AK, deixa eu equipar outra AK aqui. Eu vou equipar essa daqui. Mano, o sorteio vai ocorrer lá na minha live, fechou, velho? Dessa AK-47 aqui, se não me engano, do Ninja 19. E a frontside é do Ninja 20, velho. Esse sorteio vai ocorrer, na verdade, hoje. Eu tô gravando dia 25. Ele vai ocorrer hoje lá na minha live, fechou, velho? Então, é isso aí, rapaziada. Os prints do Ninja 19 e do Ninja 20 eu já entreguei todos, fechou? Agora vai ser só do código Ninja, quando eu vou começar a entregar lá pro dia 28, 29 desse mês, beleza, rapaziada? Então é isso daí. O videozinho vai ficando por aqui. Tamo junto, valeu! Fui!